O Tarobá Esporte tá de volta. Ontem você viu aqui no programa a notícia sobre as atletas do time de Londrina que foram convocadas para a seleção brasileira de hóquei sobre a grama. Hoje você vai saber um pouquinho mais sobre elas, sobre a rotina de treinamentos, sobre as dificuldades. A repórter Lívia de Oliveira e o repórter cinematográfico Flávio Garcia contam essa história para você. O esporte é o hóquei sobre grama, mas é no ginásio de futsal que elas treinam. O Brasil ainda não tem campos oficiais para esta modalidade. Andréa e Micaela integram a equipe de Londrina e foram escaladas para a seleção brasileira. Em outubro, vão disputar o Pan-Americano em Chiclayo, no Peru. Então, um projeto novo, né, que nós começamos aí aproximadamente 4, 5 meses e que já estamos colhendo frutos, né, com algumas atletas na seleção para representar o nosso país no Campeonato Pan-Americano. Mas antes do Pan-Americano, elas terão que passar um mês na Argentina. Será um período de adaptação ao campo de grama sintética com medidas de 90 metros de comprimento por 50 de largura, dimensões bem maiores que a deste ginásio. A demanda física durante uma partida é extremamente maior. Então nós temos que fazer um trabalho já pensando que elas estarão nessa situação, pois lá elas vão enfrentar uma situação muito mais difícil do que você treinar em quadras menores com um solo que te favorece. Andréa é goleira e uma veterana na seleção. Ex-jogadora de futsal, a gaúcha começou no hóquei há 9 anos em Florianópolis e agora treina em Londrina. Já se acostumou a usar este uniforme desconfortável, mas necessário para a proteção. Essa bolinha ela é pesada e quando ela bate no corpo ela dói, machuca um pouco, então por isso a necessidade de toda a proteção. Micaela também começou no futsal e em apenas 5 meses treinando hóquei foi convocada para a seleção brasileira. Nossa, estou muito ansiosa com essa convocação, minha primeira vez e espero estar representando bem a seleção Brasil. A conexão entre mulheres e o hóquei é o que o Brasil busca para poder disputar as Olimpíadas na categoria feminina em 2020. Parabéns às meninas, e é com essa notícia que por hoje o nosso tempo acabou.